Existe um pesquisador que desde 2011, chamado Levine, ele estuda a forma mais eficiente de você conseguir oferecer carboidratos para um paciente que faz atividade física. Levine chegou numa conta razoavelmente simples, que é justamente você oferecer 1 grama de carboidrato por quilograma de peso corporal 30 minutos antes do treino, e essa fonte, carboidratos de baixo índice glicêmico para não ter interferência da insulina durante o treinamento. Logo após o treino, 1,2 grama de carboidrato simples e mais 1,2 grama por quilograma por peso corporal de carboidrato simples 2 horas depois dessa segunda refeição. Dessa forma, estabeleceu-se uma normatização do que se fazer para quando esse paciente ele deseja ganhar massa muscular e tem esse recurso nutricional como forma dele promover esse ganho. Mas isso é pétreo? Na realidade, não. Isso é uma orientação. Essa orientação, ela deve e precisa ser modificada de acordo com outros padrões.